Galera, saca só. Se vocês ainda estão ouvindo esse podcast e ainda estão na ilha de Manhattan, se protejam. Fechem as janelas, tranquem as portas, não saiam de casa. Os socorristas estão organizando as emergências médicas e evacuações. O Festa está entregando comida e itens de sobrevivência. Olhem as minhas redes sociais para acompanhar as informações em tempo real e indiquem nos comentários as pessoas que precisam de ajuda. Ouçam, eu sei que estão assustados. Eu também tô. Mas não percam a fé. Os Spiders estão se esforçando pra caramba pra resolver isso. Eles não vão desistir. Então a gente também não vai. Força aí, Nova York. Eles se vistam com problemas. Eu tô indo! Ônibus. Eu tenho que salvar aquelas pessoas dos simbiontes. Calma, pessoal! Eu cuido disso! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Aqui não é seguro. Se não tiverem pra onde ir, o Festa tá aberto pra todo mundo. Você sempre consegue, Spidey. Miles, a gente tem que conversar. Ai, caramba. Tem ninhos aparecendo pra todo lado. Eu tô te mandando as coordenadas. Pronto. Cara, se cuida, por favor. Essa coisa é diferente. Harry, eu vou te achar, cara. Eu vou te achar. Em algum lugar.
Esse traje não é um alienígena, né? Tá na hora de um traje original do Miles Morales. Único e exclusivo. Ficou ótimo. O que aconteceu, cara? O Harry pegou o meteorito. Não consegui impedir. O Connors disse que ele não tem salvação, então vamos ter que... Ele não pode morrer, Miles. Eu não vou aguentar isso de novo. Eu vi a May quando eu tava... na sua cabeça. Não é a culpa sua, Pete. Ela só quis te salvar. Salvar todos nós. Ela nunca pensava nela mesma. Nem quando eu não tava respirando direito. Se a May, o meu pai... Se eles estivessem aqui, iam querer que a gente parasse de pensar neles. Que a gente ajudasse as pessoas. Que a gente lutasse. O Harry ainda tá lá. E a gente vai lutar pra caramba pra salvar ele. É só dizer a jogada. Vamos nos separar. Cobrir mais terreno. Você acha um meteorito e eu limpo o ninho. Deixa comigo, Spider-Man. Melhor começar. Tenho que dar um jeito aqui e depois ir pro outro. Contagem regressiva. Ficou com medo disso, né? Deve ter alguma coisa importante pra você tentar se defender desse jeito. Essa voz. Não podem chegar no núcleo. Como tá aí, Spider-Man? Eu acho que eu tô quase acabando com esse ninho. Mas, Pete, eu tô ouvindo vozes. Eu também tô. Continua procurando o meteorito. Não deixa ele te abalar. Não é o Harry que tá falando. É. Você tem razão. Me liga quando acabar aí. Ai, foco, Pete! Acabando!
E é bom dar certo. Ai, deu certo! Mas o coração... Miles, precisamos de você. Ainda tá aqui. Por favor. Mas que... Onde é que eu tô? Você está em casa. Finalmente, você está no seu lugar. É isso que acontece quando a gente vira simbionte? Você está seguro aqui. E todos os que você ama também estão. Minha cabeça! Eu tenho que achar uma saída. Por que ir embora? Nós estamos aqui. Você pode ficar. Você. O Peter. Nós. Aqui não é meu lugar, Harry! Nem o seu! Vamos, Miles! Vamos! Deixe a gente curar você. Traga o Peter. Não é bem por aí, Harry. Você sabe disso. Eu e o Pete vamos salvar você. Haley? O que você está me mostrando? Junte-se a nós. Pete, eu vi o meteorito. Ele tá embaixo da estação de metrô do Harlem, perto da ponte. Tô indo pra lá agora. Vê se me espera, cara. O Harry tá atrás de você. Eu tenho que ajudar a Haley. Mas só me espera, tá? Oh, peraí. O que foi? Eu fui parar na mente coletiva. Eu tive a visão de um meteorito no subsolo. Eu tô com um pressentimento ruim. Você acha que o Harry tá aí? Eu tô falando sério, Pete! Me dá 10 minutos! Você não pode fazer isso sozinho! Beleza! Me liga quando acabar! Desculpa, Miles. Eu não posso perder tempo. A entrada do metrô tá ali. O Miles tem que estar certo. É onde o meteorito tá. Só tenho que liberar essa ponte! Pessoal, não sai do carro! Eu não vou deixar que machuquem vocês! Harry! Venom! Eu sei que você tá aqui! Você nos ajuda! Achei! Tô aqui, amigão! Socorro! Eu sei! Aguenta firme aí! Eu tô indo! Do túnel do metrô. O meteorito só pode estar lá embaixo. Venom! Fala comigo! Vem aqui pro subsolo. Mas não posso largar essa gente pra trás. Agora não! Eu não tenho tempo pra isso. E se...
não. Anda, Spider-Man, tá quase lá. Harry! Tá me ouvindo? Vou te achar, amigo. Tô indo. Fica no chão! Ali, no túnel do metrô. Oi, tá tudo bem com a Hayley? Ainda não! Mas você me deve uns minutos ainda! Aguenta aí! Hayley! Não! O que você tá fazendo aqui? Eu tava tentando salvar... Você é demais. É, eu gosto tanto de você. E eu acho que você gosta de mim. Quer sair comigo? Pra um encontro? Isso é um sim? Então a gente vai sair. Depois que tudo isso acabar. Pete! Eu tô a caminho! Pete! Harry! Oi, aqui é o Harry. Deixa um recado. Oi, amigão. Eu falei com o Dr. Connors. Ele disse que é tarde demais pra você. Mas eu sei que não é. Harry, eu mandei mal. Eu fui péssimo com você. O seu sonho, o nosso sonho, curar o mundo. Eu sinto muito. Aqui. Você finalmente está pronto. Harry, eu não posso. Meteorito! Eu tô tão perto!
Eu só preciso do meteorito, tá? Miles, eu não tô vendo uma rocha. Não? Pera aí, quase chegando. Agradeço a presença, Pete. Queremos te mostrar uma coisa. Harry, o que você tá... Estamos curados. Finalmente livres. Podemos dar um dom para todos. Mas você tem que estar conosco, Pete. Aí, mano! Não curti. A gente tem que vazar. Você tá bem, cara? A gente tem que ligar pra MJ. Eu sei onde o meteorito tá. MJ, a gente tem que se reunir lá na casa da May. O que tá acontecendo aí, gente? É um meteorito por onde o simbionte veio. Ele tá usando isso pra transformar a cidade. Eu sei onde tá. E a gente vai roubar ele. Hora de bolar um plano. Tô dentro. Vejo vocês em casa.